caminhonetona, motorzão. Esse aí é 1.6. Daqui a pouco vem os 1.0 que eu deixei pra trás. Aí, agora vem as camadas de 1.0.
Vocês ficam se brigando por causa de pipoca. Cadê o biquinho? Ali, ó, vem cá. Cadê? Não vai. Ali, ó. Trabalha até com plástico, vocês são loucos. Comer até um plástico. Só vou te avisando, tá? A mordida dessa aí, ó, não pode esquecer, viu? Vai direto pro outro corro lá. Calma. Tudo se brigando. Agora acabou a pipoca. Cuidado, Aurélio. Já pegou de cara. Não brinca muito, a mordida deles é funda. Olha lá. Esses daqui são os grandão. É. É só te abaixar pra te ver se abaixa, pra te ver se cai, pra dar pipoca. Para! Chega! O que é isso, amador? Os grandes estão brigando. Para! Pipoca aí, ó. Não, pode se abaixar, não precisa confiar. Pipoca aí, ó. Vem cá, esse aqui é o biquinho. Olha o biquinho. Vem cá. Que coisa? Parece um porco espinho esse biquinho. Tu acha que eu tenho comida? Acabou a pipoca, viu, garoto? Muito bonito aqui, Serra do Rio do Rastro. Tem uma mirante. Miradouro do Poste 55. Lugar bonito. Só aqui, ó. É um lugar muito lindo. Muito alto aqui. A estradinha lá embaixo. Tá com uma Hayabusa. Essa desce até com o motor desligado. Muito bonito. É isso aí, galera. Que bonitinho. Esse é o gato da serra. Esse aqui deita pra passar a mão.
Eccoci. Tá, aqui tá machucado. Tá machucado. Vem com a tia. Tô louca pra roubar comida. Uma vez eu comprei um queijo aqui na loja, pendurei o bicho, roubou. Vale como uma pipoquinha, aquela de 2, 3 quilos ali, dá aqui pra te ver. Ah, parece 50, louco. Vai lá pra te ver. Pega lá pra te ver. Eu já castei uma agora. Não. Pega ali pra te ver. Aí tu tira foto bastante. Mirante novo na Serra do Rio do Rastro. Lauro Miller. É uma visão maravilhosa que a câmera não consegue sentir igual a visão da gente mesmo, né? É muito bonito. A bicheira aqui. Mais 50, mais metade, mais 50. Juro que eu estou dando mais 50.